Olá, amigos, tudo bem com vocês? Espero sinceramente que sim, que todos estejam bem. E pedindo a Deus a proteção, vamos iniciando mais um encontro. Hoje nós vamos falar sobre o Sermão da Montanha. E esse Sermão da Montanha é uma passagem muito linda de todo o ensinamento de Jesus. Então, é um longo discurso que foi proferido por Jesus, e o Sermão da Montanha nós encontramos a descrição dele tanto no Evangelho de Lucas como no Evangelho de Mateus. E Mahatma Gandhi, um grande líder da Índia, né, uma grande alma lá da Índia, que não era cristão, ele afirmou que se todos os livros sagrados da humanidade eles fossem perdidos, mas não o Sermão da Montanha, nada estaria perdido. Tudo, esses ensinamentos ótimos poderiam ser reconstituídos através do Sermão da Montanha. Lá nós encontramos tudo para melhorarmos, tudo para aprender, para crescer. Então, nesse discurso, Jesus profere lições de conduta moral, e é isso que importa para nós, né? Mudarmos o nosso lado moral, nos espiritualizarmos mais. Ele dita nesse Sermão da Montanha os princípios que orientam a verdadeira vida cristã. E se nós somos seguidores de Jesus Cristo, nós somos cristãos, nós temos que seguir essas orientações para termos essa verdadeira vida cristã, seguindo as orientações do Cristo, né? Uma vida que conduz toda a humanidade, todos nós, ao reino de Deus. E é isso que nós queremos, sempre melhorar para atingirmos esse reino de paz, de glória. Então, esse discurso, ele pode ser considerado como um pequeno resumo de todo o ensinamento de Jesus, ou de todos os ensinamentos de Jesus a respeito desse reino de Deus, não é? A respeito do acesso a ele, como que nós vamos atingir esse reino de Deus e da transformação que esse reino produz. Quanto mais nós procuramos conhecer esse reino, ele ainda está distante de nós, mas nós já temos a semente dele conosco, né? Então nós vamos aprendendo dentro dos ensinamentos contidos no Sermão da Montanha, nós vamos aprendendo o que que é esse reino de Deus, como chegar até ele, o acesso que nós temos para chegar até esse reino de Deus e da transformação que ele produz quando nós entendemos melhor e quando nós nos aproximamos desse reino de Deus. E além de tudo isso, né, e além também de importantes princípios éticos, princípios morais, nós podemos notar aí dentro desse Sermão da Montanha grandes revelações. Porque tudo aquilo que às vezes nós consideramos como coisa ruim, coisa de só menos, não é? Coisas desagradáveis. Aquilo ali que nós hoje, com o nosso conhecimento, pouco conhecimento, nós taxamos de ruim, de desagradável, tudo isso daí é realmente o que vai nos levar à verdadeira felicidade. Então, olha a nossa interpretação ainda como é bastante falha, não é? Aqueles ensinamentos contidos no Sermão da Montanha, num primeiro momento, sem nós analisarmos, nós vamos achar que aquilo é ruim, que aquilo é desagradável. Muito pelo contrário, todos aqueles ensinamentos, eles vão nos levar à verdadeira felicidade. Ele mostra o Sermão da Montanha, né, como Deus vê o homem, tá? Porque, olha, Deus não vê o homem como nós vemos. Deus, desculpem, Deus não vê como nós homens vemos, né? Deus tem um outro olhar para a humanidade tudo. Deus vê o coração, sonda o nosso coração, o nosso íntimo. E o homem vê a aparência. Então, aparentemente é isso, mas a essência não é. E Deus conhece realmente aquela essência. Deus sonda o coração de cada criatura. Então, na introdução narrativa desse Sermão da Montanha, eu falei, ele está no Evangelho de Mateus e no Evangelho de Lucas, mas eles diferem um pouquinho a interpretação de um e a interpretação de outro. Então, na introdução narrativa, Mateus, ele descreve que Jesus subiu a uma montanha, sentou-se e seus discípulos se aproximaram dele, e aí ele começou a pregar o famoso Sermão da Montanha. Então, olha, Mateus descreve que Jesus subiu a uma montanha e começou a pregar o Sermão da Montanha para os seus discípulos. Lucas fala um pouquinho diferente. Lucas diz que Jesus desceu
a um lugar plano, onde encontrou uma multidão. Aí sentou-se e começou a explicar, a desenvolver o Sermão da Montanha. Então, um fato tão simples e nos parece contraditório, não é? Afinal, Jesus subiu, como está no Evangelho de Mateus, ou Jesus desceu, como nós encontramos no Evangelho de Lucas, né? Então, a explicação é simples, nós temos que usar a da simbologia. Olha, ao descer, segundo o relato de Lucas, né, Jesus chegou ao entendimento daqueles mais humildes. Ele falou de coisas mais objetivas, tá? De coisa que compunha o dia a dia daquelas pessoas comuns. Então, esse sentido simbólico desceu, quer dizer, ele simplificou, né, para que aquelas criaturas que um menos conhecimento também entendessem esses ensinamentos. Agora, ao subir, como nós encontramos em Mateus, ele alcançava aqueles mais evoluídos, ele já podia falar de coisas mais transcendentais, porque as pessoas tinham um pouco mais de conhecimento, já estavam num outro grau, então entenderiam coisas mais complicadas, não é? Então, a simbologia do descer e do subir é essa, mas nós temos que pegar a essência do que ele falou. Essa simbologia não interessa tanto, né? E o Sermão da Montanha, então, ele começa com as bem-aventuranças. O que são essas bem-aventuranças? Nós ouvimos falar tanto delas, né? As bem-aventuranças são a síntese, o resumo dos passos da iniciação cristã. Ela é o processo da evolução do espírito na sua jornada. Se nós seguirmos, acompanharmos, né, essas bem-aventuranças, os nossos passos serão mais fáceis, eles serão mais calcados, né, com bases firmes, não é? Essa nossa jornada evolutiva, ela vai ser mais fácil, por quê? Porque ela está embasada em princípios corretos, os ensinamentos do Cristo, né? Então, essas bem-aventuranças, elas anunciam a vinda do reino de Deus através tanto da palavra quanto da ação de Jesus. Nós percebemos que Jesus pregava, ele falava, né, muitas coisas bonitas, mas ele não ficava só na palavra. Ele agia de acordo com o que ele falava. Isso que dava aquela autoridade moral para ele, não é? Ele agia exatamente como ele pregava, como ele falava, né? Então, essas bem-aventuranças anunciadas no Sermão da Montanha, né, através da palavra e da ação de Jesus, essas bem-aventuranças, elas tornam a justiça divina presente no nosso mundo. Nós achamos que o nosso mundo é injusto, que ainda tem muita coisa para ser consertada, e realmente tem, né? Mas, através da anunciação dessas bem-aventuranças, nós começamos a perceber que a justiça divina, ela está presente sim no nosso mundo, tá? E nós temos que aperfeiçoar essa justiça. Essa parte compete a cada um de nós, né? Então, além de anunciar essa boa nova, as bem-aventuranças também revelam o caráter daqueles que pertencem já àquele reino de Deus, aqueles que estão mais evoluídos, né? Exortando, estimulando todas as pessoas a seguirem esse exemplo. Então, através dessa revelação, eles exortam aquelas pessoas que já alcançaram um certo grau, estão um pouco mais evoluídos, um pouco mais purificados, não é? E estimula todas as pessoas, exorta todas as pessoas, a todos nós, a seguir esses exemplos. Por quê? É o correto, nos faz bem, né? E cada bem-aventurança consiste em duas partes. Olha que interessante, Jesus fazendo aquela pregação e tudo tinha um sentido. Nada foi por acaso, ele não falou simplesmente por falar. Tudo tinha um fundamento, não é? Então, cada bem-aventurança, ela consiste sempre em duas partes. Ela tem sempre uma condição e um resultado. Ou uma condição e uma consequência. É tudo muito lógico, tudo se encadeia, né? E ela segue em uma ordem ascendente, né? Se nós simplesmente lermos as bem-aventuranças, nós não vamos entender essa ordem ascendente. A partir do momento que a gente para, que a gente começa a estudar, nós vamos perceber, sim, ela tem uma graduação, né? Então, além de cada bem-aventurança ser composta de duas partes, uma condição
e um resultado, a gente vai ver uma por uma daqui para frente, né? Elas seguem uma ordem ascendente. Elas começam lá na base e vão seguindo, vão crescendo, não é? Então, nós vamos começar pela primeira delas. A primeira bem-aventurança nos diz o seguinte: bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Olha que interessante, não falei que ela tinha uma condição e um resultado? Então, olha, bem-aventurados os pobres de espírito, é a condição, porque deles é o reino dos céus, a consequência, o resultado. Todas elas têm essa lógica, né? Então, a respeito dessa primeira bem-aventurança, Torres Pastorim, ele traduz como mendigos de espírito aquelas pessoas que imploram a Deus aquela esmola do conhecimento, querem saber mais, né? Aquela esmola do conhecimento, da sabedoria, ou poderíamos dizer como Sócrates, o grande filósofo, né? Aquelas pessoas que sabem que nada sabem, né? E nós não podemos nos arvorar em saber tudo, nós não sabemos absolutamente nada. Nós nos dedicamos a um estudo porque nós temos uma certa afinidade, mas mesmo sobre aquele estudo que nós nos dedicamos, nós temos afinidade, nós não conhecemos tudo que dirá dos outros, que nós não nos interessamos ainda, não é? Através da nossa evolução nós vamos conhecer tudo, mas ainda nós somos muito pequenos, nós conhecemos pouco. Então, bem-aventurado o pobre de espírito é aquele que sabe que nada sabe, aquele que é humilde, que tem muito, sabe que tem muito que aprender ainda, né? E também Caio Barshutel, no livro Parábolas e Ensinos de Jesus, esse é um outro livro que eu gosto muito, ele comenta então que os pobres de espírito são aqueles humildes que nunca mostram saber o que sabem. Ele pode até saber, mas ele não se envaidece daquele conhecimento, né? Então, os pobres de espírito são aqueles que nunca dizem ter o que não têm. A modéstia é o distintivo dessas pessoas, porque os verdadeiros sábios são aqueles que sabem que nada sabem, não é? Então nós temos que ter essa sabedoria. Não sei isso, né? Uma questão assim bem simples, não é? Eu lembro de um exemplo da minha mãe. Ela sempre ensinava pra gente, né? Ela falou assim, ela nunca diga que você sabe fazer arroz, não é? E arroz, aparentemente, é uma coisa simples. Todas as famílias fazem arroz, não é? Arroz é uma comida trivial, diária, não é? Eu faço arroz todo dia, mas nunca diga eu sei fazer o arroz, porque naquele dia que você disser isso, seu arroz vai queimar, pode ser que ele, você esqueça o sal ou ponha mais e dê errado. Então, nunca diga eu sei, diga eu vou tentar, eu vou dar o meu melhor, não é? Eu estou me esforçando para que isso aconteça da melhor maneira possível, né? Então, no primeiro momento evolutivo do homem, no nosso primeiro momento evolutivo, o homem começa a perceber que existe nele alguma coisa a mais do que a matéria. Ele começa a sentir que alguma coisa falta nessa explicação, nesse conjunto, que alguns pontos precisam ser ligados, não é? Então, ele percebe que existe alguma coisa a mais do que aquela matéria que ele já conhece. Ele começa a perceber que existe nele um espírito. E nesse instante, ele começa a buscar essas coisas espirituais. O que é esse além? O que é esse algo mais, não é? Então, ele começa a buscar essas coisas espirituais. Por isso que ele é chamado de mendigo do espírito, ou pobre do espírito. Por quê? Porque ele conhece muito pouco. Ele tem um grande caminho ainda para percorrer. Então, ele é sim um mendigo, ele é um pobre de espírito, pelo pouco conhecimento que ele tem disso. Então, como ele não conhece nada desse mundo novo, desse mundo espiritual, ele está acostumado só com a matéria, com o que ele vê, com o que ele pega, né? Então, como ele não conhece nada ainda desse mundo novo, ele percebe que ele é um pobre de espírito, que ele não tem nada. Ele tem muito ainda que conquistar, né? Ele põe um pé nessa seara evolutiva e começa a trilhar esse novo caminho daí em diante, né? E mais maravilhosa, então, é a afirmativa seguinte: é o resultado ou a consequência, né? Olha, porque deles é o reino dos céus. Então, olha, aí temos lá a proposta e depois a consequência.
começou a trilhar esse caminho dele ao reino dos céus. Ele está se encaminhando para isso. É o resultado que ele vai obter nessa perseverança. Então aqui está claro, aquele que põe o pé na seara, inevitavelmente chegará ao fim. Todos os projetos que nós começamos, nós atingimos o fim, né? Por quê? Porque em cada um de nós tem essa potencialidade divina que foi despertada pela nossa vontade. Então nós nos propomos a fazer essa coisa, nós vamos chegar a esse final. Por quê? Essa potencialidade foi despertada. E nós vamos atingir o nosso objetivo, né? A realização, então, ela é inevitável. É simplesmente uma questão de tempo. Ou menos, ou mais. Maior dedicação, um tempo mais curto. Uma menor dedicação, um tempo mais longo. Mas nós vamos atingir esse objetivo, né? Então, essa consolação maravilhosa que se encontra nessa primeira bem-aventurança, ela vem para nos confortar e nos dar um grande conforto. Porque nós já estamos com o pé no caminho. Né? Nós já miramos naquele caminho correto. Então, dali é só nós perseverarmos para conquistarmos a nossa evolução. Né? A segunda bem-aventurança. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Né? Percebam que eu falei que ela tem uma sequência. As bem-aventuranças, elas têm uma sequência, têm uma graduação, né? Então, pobres de espírito. Agora, bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Então, tendo colocado o pé na estrada, o pé no caminho, o homem inicia a sua espiritualização. Ele está preocupado com aquele outro mundo que ele quer conhecer, né? Ele passa a sentir-se como um estranho no mundo material. Alguma coisa está fazendo falta para ele. Ele sente essa estranheza, né? As coisas do mundo material não lhe dão mais a mesma satisfação. Eu preciso de algo mais, né? E não tendo ainda essa consolação, esse conhecimento ainda desse outro mundo, das coisas do espírito, ele chora e ele sofre. Olha a sequência, gente. Ele se sente um pobre de espírito, depois, olha, como ele não entende ainda as coisas desse mundo novo, porque ele só conhece as coisas desse mundo material, ele chora e ele sofre, porque ele tem essa angústia, ele tem essa pressa de aprender, de buscar essas coisas novas. Olha que lógica. E nesse momento, então, o ser em evolução, ele se encontra desprotegido, se encontra abandonado. Eu sei que tem alguma outra coisa, mas como que eu vou obter isso, né? Ele saiu de um mundo, mas ainda não encontrou o outro. Então ele está nessa fase de transição e essa fase é sofrida. Então ele chora, não é? E muitos de nós nos encontramos nesse estágio. Sentimos que existe um mundo maior. Nós temos essa certeza, mas nós não conseguimos ainda penetrar nele. Nós permanecemos presos no mundo em que nós vivemos. As exigências materiais nos ocupam muito, né? Nós ficamos presos, então, a esse mundo, aos seus valores. Por isso nós sofremos e por isso nós choramos. A partir do momento que nós valorizarmos mais o mundo espiritual através do entendimento embasado, nós vamos sofrer e chorar menos. Né? A terceira bem-aventurança. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Os mansos herdarão a terra, né, nessa afirmação. E isso significa que um dia a terra será depurada daqueles maus, daqueles violentos, dos opressores, dos dominadores. A terra será um refúgio de paz. Nós estamos caminhando para isso. Mas para que isso aconteça, depende de cada um de nós, né? E mansidão, quando a bem-aventurança cita, né? Os mansos, bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra quando ela estiver nessa condição já melhor, né? Nós temos que definir bem mansidão. Mansidão não é sinônimo de covardia, não de eu cruzar os braços e esperar as coisas acontecerem. Mansidão não deve ser entendida também como omissão. Mansidão, olha, é a segurança de quem sabe por quê, para que está aqui na Terra e como conquistar a sua evolução. Isso é mansidão, isso é calma, serenidade, não é? Contudo, sem a reencarnação, não é possível entender essa bem-aventurança.
Né? E aí vem um dos princípios básicos do Espiritismo, a reencarnação. Então, sem a reencarnação, não é possível entender essa bem-aventurança. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Né? Porque nas vidas futuras, um dia, herdaremos esse mundo mais pacífico. Ele está em construção ainda, não é de um dia para o outro ou da noite para o dia que essas pessoas herdarão a Terra nessa condição melhor. Não, através da reencarnação, desse movimento de vai e vem, dessa renovação, dessa melhora de cada ser, que a Terra melhorará e esses mansos, essas pessoas boas, herdarão essa Terra, né? E nos diz também, outra vez, Caibar Schutium. Ele vem falar que a delicadeza e a civilidade são filhas diletas da mansidão. A pessoa mansa é delicada, usa de civilidade no trato para com seus irmãos. Né? Os mansos e os humildes de coração possuirão a terra sim, porque eles se elevam na hierarquia espiritual e têm através dessa elevação, eles se constituem como se fossem assim, olha, patrocinadores invisíveis de outras pessoas. Eles patrocinam o progresso de outras pessoas, a evolução de outra pessoa, através do seu exemplo, né? Patrocinam esse progresso das pessoas, tanto no campo da ciência, no campo do amor. Eles incutem nas pessoas ideais nobres e isso facilita essa condução até Deus. Além de eles se melhorarem, né, sendo manso, sendo pacífico, eles incutem, eles contaminam as outras pessoas para que tenham essa mesma atitude, né, caminhando pelas veredas do amor, da ciência, do conhecimento pleno, conhecimento, eu falo, intelectual e conhecimento espiritual, melhora em todos os níveis. E da mansidão, segundo Caibar Schutium, da mansidão vem a indulgência, vem a simpatia, a bondade e o cumprimento do amor ao próximo. Então, ser manso não é ser covarde, não é ser omisso de forma alguma, não é? Olha, é ser simpático, é ser indulgente, é cumprir para com amor ao próximo, não é? E sabendo, então, que somos herdeiros de nós mesmos, lógico, a nossa vida, o que somos hoje, é fruto do que nós fizemos lá atrás. Né? E vamos herdar o quê? O que nós estivermos embasando hoje. Né? Então, olha, sabendo que somos herdeiros de nós mesmos, nós podemos afirmar que esse mundo atual, esse mundo que nós vivemos, que ele é, sem dúvida alguma, ele ainda é violento, ele é um mundo corrupto, ele é um mundo pornográfico, injusto, cruel, foi feito à nossa imagem e semelhança. Quem construiu esse mundo? As vibrações que existem nesse mundo, que nós estamos presentemente, fruto de quem? Da emanação dos nossos pensamentos, dos nossos sentimentos. Nós estamos aqui porque nós construímos este mundo. Vamos assumir a nossa parcela aí de responsabilidade. Então, nós todos que estamos encarnados aqui, coletivamente, através de vidas sucessivas, nós construímos esse mundo, nós fomos moldando esse mundo com todas essas deficiências, injustiça, crueldade, tudo isso de negativo que nós citamos, né? Mas a boa notícia é que cabe a nós, se nós construímos esse mundo tão deturpado, cabe a nós implodi-lo, acabar com ele. Lógico que nós estamos falando de uma maneira metafórica, né? Nós podemos sim, se nós construímos esse mundo desagradável através das nossas vibrações, das nossas emanações, dos nossos pensamentos e sentimentos negativos, metaforicamente nós podemos acabar com esse mundo e construir um mundo novo. Se nós pudermos fazer dessa maneira, que não foi tão boa, nós podemos fazer de uma maneira melhor. Né? Então, nós podemos sim implodir esse nosso mundo de uma maneira fantasiosa e construir um mundo novo. Vamos investir mais na paz, vamos investir mais na harmonia, na bondade, na justiça social e principalmente no amor. Agindo com amor, todas essas outras ideias, elas vão se concretizando
Também, né? Vamos construir um mundo onde ninguém morra de fome, né? Nem mesmo fome de aceitação, fome de amor, né? E nós temos que pensar nisso. A fome não é só uma fome física que dói lá o estômago. Não. As pessoas estão morrendo de outros tipos de fome, de aceitação. Nós vivemos num mundo tão preconceituoso, não é? Nós não aceitamos a pessoa porque ela tem essa característica ou aquela outra. Não, as pessoas precisam ser aceitas como elas são, né? E as pessoas estão precisando de muito amor. Quem não gosta de ser tratado com amor, com carinho, com respeito? Então vamos dar isso para o outro também, para o nosso próximo, não é? Então, olha, um mundo que nós podemos construir, sim, nós temos essa capacidade, nós temos essa possibilidade e Deus quer isso da gente. Ele poderia melhorar o mundo num estalar de dedos, né? Mas e a nossa parte? Nós temos que fazer, né? Então, um mundo onde todos tenham aquele suficiente para viver com dignidade, um mundo onde ninguém seja desprezado, ninguém seja humilhado, ninguém seja oprimido. Esse é o mundo, aquele que os mansos herdarão, né? Então, o homem que encontrou o seu eu divino, já tem ciência dessas coisas, ele é necessariamente manso. Ele sabe o caminho que ele tem que seguir, nada o perturba, né? A mansidão, então, ela consiste na desistência de qualquer violência, tanto física quanto mental. Eu não preciso agir pela força, eu dou o meu exemplo. Quem quiser seguir, fique à vontade, mas eu não forço ninguém, né? Então, a mansidão é a desistência de qualquer violência, tanto física quanto mental. E a sua substituição pela força do espírito. Eu me mantenho firme naquela minha ideia boa, aquela minha ideia saudável, aqueles ensinamentos de Jesus e vou em frente de uma maneira calma, de uma maneira serena, né? Porque, olha, podem os violentos conquistar a terra, sim. Eles podem apoderar-se dela à força de armas, através de carnificinas, isso já aconteceu, continua acontecendo. Então esses violentos podem sim conquistar essa terra através dessa maneira violenta, através de carnificinas, mas eles nunca possuirão, eles conquistarão, mas nunca possuirão a terra, e muito menos os homens da terra, né? Porque o verdadeiro possuir, o verdadeiro ter, ele não é um ato físico, material, mas ele é uma atitude espiritual, né? Uma conquista é diferente de uma posse, né? Então essa bem-aventurança, a terceira que nós estamos citando, ela já foi muito mal interpretada por ignorantes, por pessoas interesseiras, que atribui a ela a afirmação de que o manso, o homem manso, é sinônimo de submisso a qualquer instituição, religiosa, política, social, e não é isso, não é? Nós vimos até agora que é completamente diferente desse ponto de vista. Então, quando o homem põe o pé no caminho, ele sente-se sozinho, ele busca consolação, mas ele não luta mais com as coisas do mundo. Ele percebe que não adianta bater de frente, não é? É perda de tempo. Ele percebe que a natureza tem o seu ritmo, tudo acontece passo a passo. A natureza tem um ritmo contra o qual não se pode lutar, não é? A flor, ela não nasce antes de eu colocar lá a semente, essa semente germinar e crescer. Tudo tem um ritmo, tudo está crescendo, né? Então, com esse entendimento, ele se torna manso. Ele sabe que as coisas são pouco a pouco, paulatinamente eu vou conquistando e elas vão acontecendo, né? Então, esse homem passa a colaborar para que as coisas fluam também normalmente. Ele se espelha na natureza, né? E nessa situação, então, as coisas terrenas passam a acontecer de modo a beneficiá-lo. Quando nós chegarmos nesse entendimento, as coisas vão nos beneficiar, né? A natureza, então, passa a trabalhar para esse homem manso, para esse homem sereno, e ele usa suas forças para se colocar então na direção de receber toda essa serenidade, porque ele entende que a lei está se cumprindo, tudo tem o seu ritmo, eu tenho que persistir, mas eu não posso também queimar etapas, não é? Ele luta com sabedoria, não é? Com mansidão, mas com sabedoria.
E a consequência de ser assim, manso, é herdar a terra, essa terra mais depurada, essa terra já num mundo de regeneração, né, com um comportamento muito melhor. Então a consequência é ele herdar a terra. É impressionante a sequência do passo com a consequência dele. Então o primeiro passo lá, manso, e a consequência, ele vai herdar esse mundo melhor, esse mundo mais depurado, né? Então, nesse estágio, já se encontram aqueles homens que sabem viver com o que possuem. Eles podem ser ricos, mas eles usam bem a sua riqueza. Eles não são egoístas, não são avarentos, né? Eles podem também ser pobres, mas eles estão em harmonia com o que têm. Não tem aquela ambição desenfreada. Já passamos, então, para a quarta bem-aventurança. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. E Torres Pastorinho, mais uma vez, né, afirma que a tradução correta dessa bem-aventurança é a seguinte, olha, os que têm fome são aqueles que aspiram à perfeição, os que desejam um ajustamento. Então, fome, eu quero que as coisas sejam ajustadas, que as coisas se encaixem, que elas se tornem melhores, que elas sejam mais corretas, né? E Rodin, um outro grande pensador, ele afirma o seguinte, que quanto mais o homem auxilia na horizontal, mais ele recebe na vertical. Então, quanto mais nós auxiliarmos os nossos irmãos, aqueles na horizontal, aqueles que estão próximos, aqueles que estão no nosso caminho, que convivem conosco, que fazem parte da nossa vida, nós ajudarmos na horizontal, mais nós crescemos na vertical, nós vamos atingindo patamares melhores, né? Porque existe uma lei cósmica que produz infalivelmente o enriquecimento daquele homem que mantém sempre uma atitude doadora. Eu quero sempre o bem do outro, lógico que eu quero o meu bem, mas eu penso também no outro, né? Então essa lei cósmica, olha, ela favorece o enriquecimento do homem que se mantém nessa atitude permanentemente doadora, que está sempre, ele está sempre disposto a doar daquilo que tem, ou doar de si mesmo, o seu tempo, né? Ajudar sempre os seus semelhantes com o que possui, com amor ou com coisas materiais mesmo, né? Dar o tempo, dar de si, ou dar coisas materiais, praticar a caridade materialmente falando. Não basta fazer só o bem, dar objetos, isso é a coisa mais fácil que nós temos, né? Colocarmos a mão no bolso e darmos uma ajuda, uma esmola, como nós chamamos, né? Isso é fácil de nós fazermos. O difícil e o que é necessário é que a gente doe de nós mesmos, é doar de si, dar um tempo, ouvir uma pessoa, tentar ajudar naquele problema que ela não está percebendo, visualizando uma solução. É dar de si o tempo, a dedicação, o amor, vibração, oração, né? Aquele momento que eu dedico para vibrar para uma pessoa que esteja passando por alguma necessidade, ou que não esteja, para que ela seja sempre ajudada, essa doação é muito importante, não é? Então, o homem que herdou a terra, aquela consequência, que vive em paz com as coisas materiais, ele não bate mais de frente, não, né? Ele passa a ter uma aspiração ética mais ampla, ele começa a enxergar melhor, né? A visão dele se dilata, ele já entendeu isso ou aquele diferente, é a justiça se fazendo, ele entende isso, ele procura encontrar no mundo a presença de Deus, e ele busca encontrar a justiça em tudo que ele vê. Por isso que ele tem fome e sede de justiça. Nós não nos revoltamos mais com o que nós vemos. Nós entendemos que a justiça divina se fazendo. De uma forma que ainda nós mexe muito com a gente. Mas é a justiça se fazendo. E nós começamos a entender isso, né? Então esse homem, ele já é superior à média. É o homem que do fundo lá do seu coração, ele procura ser justo. Ele se espelha no exemplo divino e ele também procura ser justo, né? E nesta busca da justiça, ele vai encontrar a mão de Deus em tudo o que acontece. Vai entender a lei de causa e efeito. Então, olha, ele encontra a justiça através da lei da causa e efeito. Aquela pessoa, aquela criança está sofrendo tanto, nasceu assim ou assado, é a justiça de Deus se fazendo. É a lei da causa e efeito. Provavelmente
teve alguma atitude equivocada que favoreceu aquela situação atual. Mas aquela situação atual é justa. É para que a pessoa entenda, reflita e mude o seu comportamento, né? Então, olha, com esse entendimento, ele encontra a justiça. Então, nós falamos dos pobres de espírito, nós falamos, depois ele chora, nós falamos que os mansos vão herdar a terra, nós falamos que o homem tem sede de justiça. Olha como a coisa vai num crescendo, não é? E uma outra bem-aventurança vem nos dizer: bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Então, esse homem, ele passa a ter a compreensão de que existe alguma coisa além da justiça. Olha a sequência se fazendo, né? Que há uma força maior, algo que une aos outros homens, que liga esse homem aos outros homens, né? E esse algo mais além da justiça é a misericórdia. E a semente dessa misericórdia existia no coração dele desde o início. Nós temos todas essas potencialidades conosco, basta que nós deixemos que elas germinem, né? Então, a semente dessa misericórdia existia no coração desse homem desde o início, mas ele só tem condição de perceber a misericórdia depois de conhecer a justiça. Por isso que a bem-aventurança sobre a justiça vem antes e depois a misericórdia, né? A misericórdia antes da justiça gera a desarmonia e o caos. Se eu visse uma situação que eu achasse que é injusta, mas eu não conhecesse a misericórdia, o que, que eu ia fazer? Eu ia ter uma atitude errônea, eu queria corrigir aquilo lá, queria tomar uma atitude ali que talvez não fosse condizente com o que era necessário. Mas eu entendendo a justiça e entendendo a misericórdia, eu já sei, não, aquilo está acontecendo por isso. Isso. Então eu vou ter, além de entender a justiça, eu vou ter misericórdia para com aquela pessoa. Eu vou ser misericordioso com aquela situação. E uma outra bem-aventurança. Bem-aventurados os pobres de espírito, nós falamos, né? Depois os que choram, os mansos, a justiça, os misericordiosos. Agora, bem-aventurados os puros de coração. Olha como foi num crescendo, gente. Esse homem não conhecia nada, ele era um pobre de espírito. Depois ele chorou para conhecer as coisas. Agora não, olha, bem-aventurados os puros de coração. Ele já está se referindo a uma outra categoria que já cresceu um pouco, né? Porque verão a Deus a causa. Bem-aventurados os puros de coração, a consequência, porque verão a Deus. Então aqui o homem, ele já saiu de si, né? Ele já não está mais sozinho, ele encontrou misericórdia por tudo e por todos. Esse tudo e esse todo já faz parte dele, ele não é mais aquele homem egoísta, né? Avarento, como eu falei lá no começo, não. Tudo faz parte dele, ele já é do mundo, sem nenhum resquício de egoísmo, né? Todo o egoísmo já saiu do seu coração, ele já se encontra puro de coração. Ele vê a maldade, ele vê, percebe a injustiça, sim, mas ele já entende e ele faz de tudo para amenizar essas situações desagradáveis, né? Então ele vai se tornando esse puro de coração. E esse é o momento evolutivo em que esse peregrino e essa pessoa que segue esses princípios, esses ensinamentos cristãos, ele pode dizer: eu e o Pai somos um. Ele já pensa, a sintonia com o Pai já se faz de uma maneira bem mais completa. Então ele já está nesse ponto de dizer: eu e o Pai somos um. Olha que maravilha quando nós estivermos nesse estágio, né? Nesse momento, então, a vontade do homem é a vontade de Deus. Ele não tem mais aquela vontade. E hoje, quando nós fazemos a nossa prece, o nosso conhecido Pai Nosso, né? Nós pedimos, e lá no Pai Nosso nós temos, né? Seja feita a vossa vontade. Mas nós sempre pedimos: ah, mas eu queria que fosse assim, eu acho que isso é melhor para mim. Ou às vezes nós até somos mais incisivos, né? Eu quero que seja assim, né? A minha vontade. Não, e lá no Pai Nosso já está: seja feita a
tua vontade, né? E o homem, através do que nos ensina essa bem-aventurança, ele já é um puro de coração, ele vai, já está vendo a Deus, não é? Então, olha, nesse momento a vontade do homem é a vontade de Deus, porque ele entende que a vontade perfeita é a mais correta. Então, ele já não põe a vontade dele como primordial, primeira da lista. Não, a vontade dele é a vontade de Deus. Esse seja feita a vossa vontade é assumido de uma maneira integral. Então, aqui também, olha, entra o amor sempre, né? Pois só existe o verdadeiro amor depois que ele vence o mundo, todas essas barreiras, depois que ele conhece a justiça, depois que ele entende a misericórdia e tem misericórdia para com as pessoas. Antes disso, toda atitude já é voltada com um certo egoísmo, né? E a consequência dessa bem-aventurança é ver a face de Deus, estar mais próximo a Deus, ter contato com Deus. E mais uma outra bem-aventurança. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus. E os pacificadores, quem são os pacificadores, né? São aqueles que têm a paz dentro de si. E não só têm a paz dentro de si, mas distribuem essa paz. Eles vibram harmoniosamente e não se deixam dominar pela zanga, não se deixam dominar pela ira, pelo ódio. Olha que maravilha uma pessoa pacificadora, né? Nós podemos dizer que somos pacificadores? Podemos, meia hora por dia, quando muito, não é? Por quê? Nós nos deixamos dominar pela zanga, nós nos iramos, não é? Às vezes nós ouvimos uma coisa que não concordamos, já mandamos uma vibração negativa para aquela pessoa, eu não concordo e ponto, não vamos discutir aquilo lá. Os pacificadores não, eles entendem, eles vibram paz, né? Vibram sempre harmoniosamente, eles não se deixam dominar pela ira, pelo ódio, pela falta de amor, né? Os pacificadores, eles são chamados de construtores da paz. Porque através das suas atitudes, dos seus exemplos, eles vão construindo sim a paz, eles vão contaminando outras pessoas. Então esses pacificadores, eles podem ser chamados de construtores da paz. Então poderíamos supor nesse ponto, olha, né, no crescendo lá, o pobre de espírito, e ele já pode ver a face de Deus, olha como ele cresceu, não é esse homem. Então poderíamos supor que o homem que está diante da face de Deus, mais próximo de Deus, que é uno com ele, tenha já o mesmo pensamento, tivesse terminado a sua jornada evolutiva, não é? Ah, ele já chegou até lá, é o topo, então terminou a sua jornada evolutiva, né? Esse homem, esse pacificador, ele verdadeiramente amou o mundo e ele não poderia simplesmente ser feliz sozinho. Ele tem que levar consigo os seus amados. Olha que maravilha, gente. Olha o egoísmo sendo deixado de lado, né? Já está muito, muito longe, debelado completamente, não é? Então, o pacificador atingiu essa posição, já está vendo a face de Deus, já está mais próximo de Deus, terminou a sua jornada evolutiva, nós pensamos, né? Vamos chegar até lá e fim, não é? Estaremos plenamente felizes e acabou. Não, não. Esse pacificador, essa pessoa que já atingiu esse patamar, ele não se sente feliz sozinho. Ele está feliz, sim, pela conquista. Já está próximo a Deus, próximo à divindade. Mas ele não pode ser feliz sozinho. Ele tem que levar consigo os seus amados. Aquelas pessoas da sua relação, a sua família, os seus amigos, todos. Por quê? Ele sente compaixão por todos, né? Então ele não poderia terminar a sua jornada sem que todos os seus amados também sejam felizes, tá? Ele tem que trazer a paz para aqueles que ficaram para trás. Ele se preocupa com aqueles que ficaram para trás, né? E como Jesus diz, lembrando, né? Eu vos dou a minha paz, vos deixo a minha paz. Então, o que que eles fazem? Eles voltam, tá? Para continuar essa jornada de pacificação, para trazer esses outros queridos, esses outros amados. Ele não pode ser feliz sozinho. Ele quer que todo mundo também atinja essa felicidade. Então eles estão sempre, por isso que são os construtores da paz, estão sempre nos incentivando, né? Nos estimulando a conquistarmos também tudo isso de bom.
Uma outra bem-aventurança. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. E aqui nós lembramos o sofrimento de Jesus lá na cruz, né? Perseguidos por causa da justiça, porque alcançarão o reino dos céus. Então ali estava o Filho de Deus perseguido por causa da justiça ou da injustiça. Ele estava sendo sacrificado, né? E era necessário que ele fosse ali crucificado para mostrar para nós que havia a possibilidade de perdão por tudo que ele passou de uma maneira tão horrenda, tão desagradável, e mesmo assim ele pediu perdão. Eles não sabem o que fazem, então precisava desse momento crítico para mostrar que mesmo nessa situação aflitiva, o perdão era bem cabível, né? Ele diz: Pai, perdoai-o porque eles não sabem o que fazem, são ignorantes, são aqueles pobres de espírito, né? E cada um de nós seremos um dia esse espírito puro, tá? Esta é uma consolação que está lá no Evangelho, né? Ele nos traz essa consolação. Então, tenhamos bom ânimo, tenhamos paz na nossa vida para conquistarmos essas coisas boas, tá? Para sermos um dia esse espírito puro, bem mais depurado, né? Porque habita em cada um de nós um Deus vivo. Nós somos deuses, né? Já foi dito, vós sois deuses, né? Deuses minúsculo, mas nós somos. Então, tem um Deus vivo habitando em nós. Então, pela dor ou pelo amor, nós trilhamos, cada um na sua particularidade, o nosso caminho. Mas um dia o Cristo vai se manifestar em nós, tá? E Jesus ainda, para nos incentivar, ele ainda fala, olha, que nós somos o sal da terra, que nós somos a luz do mundo. Ele nos incentiva, ele quase que nos carrega no colo, né? Vocês têm capacidade, vocês têm potencialidade. Então ele vem nos falar também do sal da terra, da luz do mundo. E através dessas metáforas do sal e da luz, ele revela então para nós a enorme força, aquela importante função de todos os seus discípulos. E quando nós falamos discípulos, não vamos lembrar só daqueles 12 ou daquelas pessoas mais próximas ao tempo de Jesus. Nós somos hoje os seus discípulos da era moderna, mas nós somos discípulos, né? Então, a importante função dos discípulos, especialmente dos pregadores, que é sobretudo proteger, preservar a humanidade contra influências malignas, não é? Essas influências malignas, tanto da corrupção, da maldade, da mentira, da falsidade, né? Que é a função do sal. O que o sal faz? Ela preserva o alimento das impurezas. O sal faz com que o alimento não se deteriore, não estrague. Então nós, nessa função de sal da terra, nós também temos que colaborar para essa preservação da verdade, daquele ensino cristalino, claro, para que tudo isso não se deteriore, né? E nós temos também que ajudar a humanidade a conhecer, através da fé raciocinada, através do exemplo, esses exemplos de pessoas iluminadas que nós já tivemos, né, que já passaram aqui pelo nosso planeta, conhecer esse caminho da salvação, disseminar esse conhecimento, e é a função da luz. Quando ele falou também, brilhe a vossa luz, vós sois luzes, ele está nos chamando a isso, para que a gente coloque às claras esses ensinamentos. Não escondam, não escondamos, não, tá? Nós temos essa função de iluminar, de clarear, dar a conhecer para as pessoas, que é a função da luz, né? Clarear. Assim, brilhe a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem vosso Pai que está nos céus. Jesus, então, ele vem revalorizar e reinterpretar a lei de Deus na sua íntegra. Ele não mudou nada, ele não deixou nada para trás, né? Particularmente, ele veio reinterpretar os 10 mandamentos, tendo por objetivo, não foi corrigir, não, ele reinterpretou para levá-los à perfeição, a um entendimento melhor, mais claro, né? Mas a nossa ligação com Deus, através de um mestre, como nosso irmão Jesus, ela sofre intermitências. Olha como nós somos ainda bem imperfeitos, nós não conseguimos ter essa ligação de uma maneira
mais direta, mais constante. Ela sofre intermitências, sim. E ela só será definitiva, ela só será completa com a nossa evolução. E nós temos que batalhar para isso, né? Quando nós formos espiritualmente, firmemente espiritualizados, essa intermitência, ela vai diminuir, né? Mas isso só será possível através das vidas sucessivas. Nós temos que aprender pouco a pouco, né? O importante é que nós perseveremos. Todos aqueles que adentram o caminho do conhecimento superior, mesmo que sejam um ou dois passos, devagar, não é? Eles são perseguidos, eles são execrados por tentar viver com retidão. É difícil nós nos conservarmos num caminho que nós consideramos reto e as outras pessoas tentando nos tirar, desviar desse caminho, né? Mas essas pessoas são felizes porque a perseguição apressará a sua evolução, sim. Foi o que aconteceu com Jesus, não é? Os ensinamentos dele maravilhosos, não houve a concordância total, ele foi preso, ele foi julgado, ele foi sacrificado, crucificado, em nome de uma justiça, ou como eu falo, de uma injustiça, não é? Mas ele estava corretinho. Então, as pessoas que são perseguidas apressam a sua evolução. Por quê? Além de estar naquele caminho certo, visando a sua melhora, o que, que eles estão? Eles estão sofrendo uma interferência ali para que mudem aquele comportamento. E eles conseguem persistir naquela firmeza, com aquela fé raciocinada e com aquele amor àqueles ensinamentos. Então, isso apressa a evolução, né? Então, olha, aí nós temos que tomar cuidado para a gente já ir finalizando com o seguinte: depois de todas essas bem-aventuranças que nós citamos, que elas vêm num crescendo, né? Começamos lá como pobres de espírito, depois choramos porque queremos entender mais e ainda não temos essa condição, então sofremos, depois nos tornamos mais mansos, porque vamos aprendendo, não é? Depois nós temos fome de justiça, por quê? Nós já entendemos o que é certo e o que é errado, embora de uma maneira, nosso ver, nós queremos usar essa justiça que ainda não nos compete, mas nós começamos a entender através da lei de causa e efeito os acontecimentos da nossa vida e ao nosso redor, não é? Depois aquele homem mais puro de coração que já chega a ver a Deus, depois o pacificador, que ele não fica contente não estar bem, já está numa situação super, ultra confortável, não é? Ele podia simplesmente, eu vou ficar aqui, não, ele quer voltar, ele quer pacificar mais, ele quer trazer tudo aquilo que ele aprendeu para poder puxar essas pessoas com ele. Nossa, é melhor assim, então eu vou investir nessa pessoa para que ela também tenha esse benefício que eu conquistei. E eu vou dar um exemplo para que ela também conquiste pela sua vez, não é? Então, olha, a oposição, nós temos que tomar cuidado ao nosso progresso, a esse nosso crescimento, a entendermos tudo isso, não é? Não é apenas externa, não. Então, nós temos as dificuldades, né? Essas oposições, elas não são apenas externas, vindas de outras pessoas, né? Eu estou querendo mudar e o meu marido, o meu filho, o meu irmão, o meu vizinho fica colocando no meu ouvido que não é correto, que eu continue na mesma, que assim é melhor, não é? Então a oposição ao nosso progresso não vem só de outras pessoas, ela não é só externa, né? Ela vem do nosso interior. A oposição maior para o nosso progresso vem do nosso próprio interior. São as nossas tendências, são os nossos vícios, são aqueles nossos desejos que nós trazemos de outras encarnações. Ah, nós não sabemos o que nós fomos, né? Não sabemos exatamente o que nós fomos, mas pelas nossas tendências, pelo nosso comportamento, dá para a gente ter assim uma visão. Olha, eu devo ter feito isso, isso ou aquilo outro, porque eu tenho essa tendência, né? Eu tenho essa força que às vezes eu não consigo segurar, não é? Então, a oposição ao nosso progresso, ao nosso crescimento, ele vem muito mais do nosso interior do que do nosso exterior. Então, vamos cuidar, olha, das nossas tendências, vamos cuidar dos nossos vícios, vamos cuidar dos nossos desejos, não é? Às vezes nós temos desejos que nós não confessamos para uma outra pessoa. Por que será? Não é? É certo? É errado?
Basta que a gente pare, que a gente comece a refletir, que a gente comece a estudar, né? Vamos pegar dentro da doutrina espírita o livro dos Espíritos, que através das suas 1.018 perguntas nos esclarece muito, muita coisa. Não estamos contentes com isso daí? Vamos procurar outras obras que complementam, que sempre nos instruem, e nós vamos vencendo essas tendências ou entendendo melhor essas tendências que nós temos, tá? E conseguimos lutar contra elas, contra os nossos vícios e contra esses nossos desejos, né? Sejamos, sim, fica o convite para a gente finalizar, né? Sejamos então o sal da terra, preservando esses ensinamentos de Jesus, né? Ou a luz do mundo, divulgando esses ensinamentos de Jesus. É isso que ele nos pede, para que a gente preserve os seus ensinamentos e para que a gente distribua ao nosso redor toda essa doutrina maravilhosa. Obrigada pela atenção de vocês e até a próxima!